Olá pessoal, estou começando mais uma videoaula hoje. Eu sou o Luciano Castro, da Fábrica de Cultura Vila Curuçá. E hoje o assunto que abordaremos será campo harmônico. O campo harmônico, como o próprio nome diz, é um espaço onde acontece a harmonia, né? É um assunto que eu acho que todo estudante de violão, todo estudante de música, independente do instrumento, tem que dominar um pouco. Né? Porque é com o conhecimento do campo harmônico que você, ao compor suas músicas, ao tirar músicas de ouvido, enfim, vai te ajudar muito, vai facilitar o processo. Né? Então, o campo harmônico, antes da gente começar a falar do campo harmônico, é muito importante a gente também já ter estudado a formação da escala maior. Porque é com o conhecimento dos intervalos, né, os padrões de intervalos da escala maior, que a gente vai conseguir fazer mais rápido o campo harmônico maior. Né? Então, por exemplo, a gente sempre sai da escala natural, da escala de Dó maior, né? Então, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, né? A escala de Dó maior, que é do acorde de Dó maior. A escala, o campo harmônico, ele sai sempre das notas da escala. Então, a partir da hora que a gente domina os padrões da escala maior, que são os padrões? Que tem de ter uma segunda maior, uma terça maior, uma quarta justa, uma quinta justa, uma sexta maior e uma sétima maior. Quando a gente decora isso, aí sim a gente pode passar para o próximo estágio, que é entender a formação dos acordes. Primeiramente das tríades, ou seja, se a gente está falando de Dó maior, quais são os acordes da tríade de Dó maior? Sempre a tônica, que é a nota Dó, a terça maior, que é a nota Mi natural, e a quinta justa, que é a nota Sol. Né? Então isso vai gerar o Dó maior tríade, né? Sem a sétima. E se fosse a tétrade, seria Dó natural, Mi natural, Sol natural e Si. Né? A tétrade de Dó com sétima maior. Né? Então, a gente tem que entender, voltando, né? A formação da escala maior e entender a formação dos acordes, né? A introdução à formação dos acordes, que são as tríades, os acordes com três notas, né? A tônica, a terça e a quinta. Daí, então, se a gente achou a tríade de Dó maior, qual é a próxima nota que virá na escala de Dó maior? Ré, não é? Qual seria, então, a terça de Ré e a quinta de Ré? Então, vamos lá. Ré, Mi, Fá, Sol, Lá. Então, a terça seria Fá e a quinta seria Lá. Né? Isso geraria, então, o acorde de Ré menor. Certo? Qual seria, então, saindo do terceiro grau da escala? Ah, é importante falar isso, né? A gente chama de graus também as notas da escala, né? Então, primeiro grau, segundo grau, terceiro, quarto, né? Então, o terceiro grau, qual que é a terceira nota a partir da nota Dó? É a nota Mi, não é? Nota Mi natural. Qual seria a terça e a quinta da nota Mi? Então, vamos colocar a nota Mi aqui. Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Então, uma tríade de Mi menor, eu teria que ter, então, a qual nota? A terça, a Sol natural, e a quinta justa, a Si natural. Isso formaria o acorde de Mi menor, né? Um acorde de Mi menor, certo? Então, voltando, já achamos, então, três acordes do campo harmônico maior. Qual seria o quarto grau? Então, vamos lá. Se eu estou em Dó maior, qual que é a quarta nota ascendente a partir de Dó? Dó, Ré, Mi, Fá, certo? Achei o quarto grau, então agora eu vou achar a terça e a quinta desse grau. Né? Então,
Vamos voltar aqui para esse dedo. Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Então, a tríade do quarto grau, eu tenho que ter a tônica, Fá, a terça maior, no caso, que é Lá, e a quinta, Dó. Certo? Então, formei o acorde de Fá maior. Ok? Vamos para o quinto grau, então, do campo harmônico de Dó maior. Qual que é a quinta nota a partir de Dó ascendente? Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Certo? Então, o quinto grau é o acorde de Sol. Agora, qual é a qualidade? Veremos quando montarmos a tríade, né? Então, Sol, Lá, Si, Si natural, Dó, Ré. Então, formei uma terça maior e o Ré natural, que é a quinta justa. Como a gente está falando de tríade, então o quinto grau é um Sol maior, ainda sem sétima, né? Porque o quinto grau do campo harmônico maior tétrade, a gente sempre fala que é o acorde dominante, né? Que é o quinto grau maior com sétima menor. Isso veremos mais pra frente, tá, pessoal? Sexto grau, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá. Então, o sexto grau do campo harmônico de Dó maior começa com a nota Lá. Veremos se é maior ou menor. Então, qual que é a terça de Dó? Lá, Si, Dó. Então, Dó é a terça. E qual que é a quinta? Lá, Si, Dó, Ré, Mi. Então, num acorde do sexto grau, tem que ter, obrigatoriamente, o Lá, que é a tônica, né? Que é a nota que dá nome ao acorde. A nota Dó natural e a quinta, que é a nota Mi. Isso vai gerar um acorde menor, que é o sexto grau menor, é o Lá menor, né? O acorde de Lá menor, certo? E para finalizar, vamos buscar o sétimo grau do acorde, que seria então o quê? Qual que é a sétima nota da escala de Dó maior? Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Então, a primeira nota do sétimo grau é Si, certo? Qual que é a terça? Vamos achar a tríade, então. Si, Dó, Ré. Então, Ré natural. Mi, Fá. Fá natural. Então, eu tenho que ter no acorde de Si, do sétimo grau, o quê? A nota Ré e a nota Fá. O que vai gerar um acorde menor com quinta diminuta. Então, é o Si meio diminuto, né? O Si menor 7, B5, né? Certo? Então, qual que é? Vamos agora recapitular, então, o campo harmônico de Dó maior, né? Então, eu tenho o primeiro acorde, Dó maior. Vou colocar tudo tríade, tá, pessoal? Agora, só pra gente, pra facilitar. Então, vejam lá, um Dó maior bolachão. Qual que é o segundo grau? Ré menor. Terceiro grau, Mi menor, né? Dó, Ré, Mi. Quarto grau, Fá maior. Quinto grau, Sol maior, sexto grau, Lá menor, e sétimo grau, Si menor, B5, né? Então, com quinta diminuta, né? Que é o acorde meio diminuto, certo? E aí, claro que fica muito mais interessante se a gente construir as tétrades nisso, né? Então, Dó com sétima maior, Ré menor com sétima, Mi menor com sétima, quarto grau, Fá com sétima maior, né? O acorde lídio. Depois falaremos dos acordes modais, o que o campo harmônico maior vai gerar, né? Os modos gregos, né? Depois a gente fala disso. Então, quarto grau, tétrade, Fá com sétima maior. Quinto grau, com Sol maior com sétima menor. O famoso acorde dominante, né? Que é o acorde muito usado antes de voltar para algum acorde de função tônica, né? Então, Sol maior com 7, o que pode ser, enfim, montado de vários jeitos, né? No braço do violão e tal. Isso aí depois eu posso fazer uma aula sobre o conhecimento dos acordes na extensão do braço do violão. O sexto grau, então, Lá menor com sétima, né? E o sétimo grau, Si menor com sétima, bemol 5, né? Então, que seria esse aqui. Certo? Então, Dó 7 mais, Ré menor 7, Mi menor 7, Fá 7 mais, Sol 7, Lá menor 7, Si meio diminuto, voltei pro acorde de Dó 7 mais. Certo, pessoal? Eu escrevi aqui de uma maneira bem resumida, né?
Então, como que ficaria em números romanos? Porque geralmente a gente escreve em números romanos, né? O primeiro grau, né? Então, eu escrevi todos ali em vermelho, tá, né? Pensando na tonalidade de Dó maior. E agora, embaixo, é o que eu queria falar com vocês. Que é, então, como que a gente acha o campo harmônico menor? Muito simples, né? A gente sabe que qual que é, toda tonalidade tem a sua tonalidade relativa menor. Como que você acha isso? Se a minha tonalidade é Dó maior, você vai achar a sua relativa menor uma terça abaixo. Uma terça menor abaixo ou uma sexta maior acima. Então, no caso, qual que vai ser o campo harmônico menor, a relativa menor de Dó maior? O Lá menor. E aí você aplica, como que você acha o campo harmônico de Lá menor? É só você aplicar a partir da sequência que a gente já achou. Então, se em Dó maior o Lá menor era o sexto grau menor, agora o sexto grau na escala menor vai ser o primeiro grau menor. O que vinha depois? O que vem depois de Lá? Si. O Si não era meio diminuto? Então, no campo harmônico menor vai virar o segundo grau meio diminuto. Qual que é o terceiro de Lá? Lá, Si, Dó. Então, o terceiro grau do campo harmônico menor vai ser o quê? Um Dó maior. Vai ser um terceiro grau maior. Certo? O quarto grau, o que vem depois de Ré? De Dó, desculpa, que é o terceiro grau do campo harmônico menor. Vai ser o Ré menor. Então, o quarto grau menor. Qual vai ser o quinto grau? Depois de Ré vem o quê? O Mi menor. Qual vai ser o sexto grau? O Fá com 7 mais. E o sétimo grau, qual vai ser? Que é o maior com 7 é o menor, o dominante? Sol 7. Então perceba, você só vai mudar de onde você começa. Né? Então você começa, se você pensar que você sai do sexto grau do campo harmônico maior, acho que fica mais fácil, né? Para você achar o campo harmônico menor, né? Da menor relativa, né? Então, Lá menor, primeiro menor, segundo menor 7, bemol 5, né? O meio diminuto, terceiro 7 mais, quarto menor 7, quinto menor 7, Fá 7 mais, que é o sexto 7 mais, né? Quando eu falo 7 mais, é maior com 7 ou maior, tá, gente? E o sétimo grau maior com 7 ou menor. Entenderam, pessoal? Então, assim, para quem está começando, pode parecer um pouco complicado, mas eu acho importante um pouco de empenho no estudo do campo harmônico maior ou menor, porque ele vai, primeiro, porque ele vai puxar um pouco do que você já entende de teoria. Então, formação de escala maior, formação de escala menor, formação dos acordes, né, tríades e tétrades, e a própria função do conhecimento do campo harmônico maior ou menor, que é o quê? Te ajudar a tocar as músicas que você gosta, senão não faria nenhum sentido entender, né, esse conceito teórico, né? Ok, pessoal, um grande abraço, espero que tenha ajudado. Por hoje é só, valeu!